Sabe de onde vem essa força capaz de mover um país? Vem de quem arregaça as mangas e faz acontecer. E nisso, a gente acredita. No trabalho, na soma dos esforços e em mais liberdade para quem quer empreender e produzir mais. Se um Brasil mais forte depende de todos nós, pode contar com a força do Sebrae para empreender mais, fazer mais, inovar mais e trabalhar junto para construir um novo país. Sebrae. A força do empreendedor brasileiro. Senhoras e senhores, é com imenso prazer que recebemos a todos para o seminário Alimento e Sociedade, organizado pelo Fórum do Futuro. Neste evento, pretendemos debater as bases para um diálogo construtivo entre a ciência, os atores da cadeia agroalimentar e os formadores de opinião dos centros urbanos com foco especial nos jovens. Agradecemos inicialmente os patrocinadores que tornaram este evento possível, a Bayer S.A., a Campo Companhia de Promoção Agrícola e o apoio institucional importantíssimo do SEBRAE e do ICA. Antes de chamarmos a mesa diretora ao palco, convidamos a todos para assistir ao vídeo O Terceiro Salto, a história dos brasileiros que fizeram o futuro chegar, preparado pelo Fórum do Futuro com o objetivo de alimentar o debate internacional quanto ao significado econômico, social e ambiental que a agricultura tropical sustentável representa para o Brasil e para o mundo. Sustainable tropical agriculture is very recent. Besides that, it already saved millions of lives. It continues to reduce the nutritional deficit in Brazil and the world. It's a tested way for economic development, social and environmental, and reducing inequalities in the poor planet nations. But to better understand the challenges already overcome and those to overcome, you must visit Brazil's reality before the true metamorphosis. Brazil lived its back on the countryside. In 1950, 80% of Brazilians lived within 400 kilometers of the coast. 66% of the population was in the rural area. The Cerrados were then among the worst degraded natural biomes on the planet. Transformations came fast. In 1956, Brasilia was just a line on a map. Today, it's the epicenter of a strategic project that changed the country's history. The hunger spectrum threatened Brazil. We didn't know how to produce in the Cerrados or how to store foods. That was precarious. The first fridge only came in the 1950s. Until 1954, we only produced pigs for its fat. Chicken were only for the elite. It took 10 months to get to the supermarket. Soya was only used for animal nutrition. It's in this contest that Norman Borlaug, the American scientist, promotes the first big jump of global offer of foods. His research increased corn and wheat yield in up to 5 times. Borlaug saved over 1 billion lives and earned a Nobel Peace Award. The Norman effort was a huge step to develop science, technology, and innovation platform on tropical biomes. First came some research centers, universities, and soon came Embrapa. Alisson Paulinelli, named World Food Prize by Norman Borlaug for leading the second large step in the Cerrado. History food offer, Savannah's production. O terceiro salto é agora. Nós desenvolvemos no país uma tecnologia tropical e o mundo espera que o Brasil represente para ele a solução de segurança alimentar. Mas para isso, temos de partir com um novo conceito na pesquisa brasileira. Paulinelli led the process that converted the tropical zone region of importer in global food chain. The result of that today is that the supermarkets impacted the population's well-being and health. The chicken has less cholesterol than chicken and less saturated fat than the meat bovine. In chicken, Brazil becomes a world leader, produced over 6 billion chicken in 2018, and the offer was more democratic. In income classes we have today, access to that animal protein. Soybeans now have over 2,000 uses. Makeup food, babies passing through the true competition and should be in a short future the cheapest protein. Brazil was the first country to create a program of renewable fuel with less impact on global warming, pro-alcohol. Today's country was not presented to the Brazil of yesterday. The largest part of its population does not perceive any improvement of quality of life from science applied to sustainable tropical agriculture. The challenge of future visions.
proud to deliver more food with more democratic pricing together with your requirements. More sustainable food, neutral carbon with best impact on health earth. How to value protagonism of the scientific information in public and private management. Much has already been done, but much more needs to be done. Project Biomas. Tropical Biomes Project is an effort from Brazil and the world to address the new challenges, sustainable development, integrated knowledge between the participation of all chain actors, producers, companies, scientists, governments, and consumer representations, collaborative research on global network, and application of scenarios and ruptures. The Tropical Biomes is for all researchers and all global youth. Through it, we can contribute for the end of hunger, we can contain forced migrations, and act in favor of the planet with one certainty. Just like the ones from yesteryear, kids of today will make the future arrive again. Senhoras e senhores, dessa forma convidamos para compor a mesa de honra a ministra de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina. Acompanhada da analista de C&T da Coordenação Geral de Tecnologias para Programas de Desenvolvimento Sustentáveis e Sociais, senhora Débora Freitas, que neste ato representa o ministro de Estado da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Marcos Pontes. Presidente do Fórum do Futuro, Alisson Paulinelli. O coordenador científico do Fórum do Futuro e presidente do Conselho Nacional das Fundações Estaduais de Amparo à Pesquisa, Evaldo Vilela. O diretor de Cooperação Institucional, o senhor Wilson Rosa de Almeida, neste ato representando o presidente do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, João Luiz Filgueiras de Azevedo. O diretor executivo de Inovação e Tecnologia da Embrapa, representando o senhor Celso Moretti, presidente da Embrapa, o senhor Kleber de Oliveira Soares. O representante no Brasil do Instituto Interamericano de Cooperação para a Agricultura, nosso anfitrião, Hernan Chiriboga. O presidente do SEBRAE Nacional, senhor Carlos Carmo Andrade Melles. O representante no Brasil da Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, FAO, Rafael Zavala. O diretor-geral da Escola Superior de Agricultura, Luiz de Queiroz, Durval Dourado Neto. O professor Luiz Roberto Guimarães, conselheiro do Fórum do Futuro, neste ato representando o reitor da Universidade Federal de Lavras, José Roberto Soares Escofro. O reitor da Universidade Federal de Viçosa, Demetrios David da Silva. E o diretor da Academia Brasileira de Ciências, Elíbio Leopoldo Reck Filho, neste ato representando o senhor Luiz Davidovich, presidente da instituição. Podem sentar, por gentileza. Senhoras e senhores, neste momento, os membros da mesa receberão um exemplar dos livros que serão lançados hoje, às 18 horas, aqui mesmo, no ICA. Convidamos primeiramente o pesquisador Gilmar Reis, representando os autores do livro Geopolítica do Alimento, uma parceria editorial Embrapa e Fórum do Futuro.
convido agora o senhor Evaldo Vilela, representando os autores do livro Biomas e Agricultura, Oportunidades e Desafios. Convido agora o economista Paulo Roberto Haddad, ex-ministro da Fazenda e do Planejamento, apresentando o livro O Colapso dos Ecossistemas no Brasil, uma perspectiva histórica. Por gentileza, convidamos o senhor Paulo Haddad para fazer a apresentação do livro. É com muito prazer que eu faço a apresentação do livro. Esse livro foi escrito com a preocupação de elaborar propostas para equacionar o conflito entre crescimento econômico, sustentabilidade ambiental e justiça social. Nós pegamos o período desde a chegada dos portugueses no Brasil, em 1500, e vamos examinando os vários ciclos produtivos. O ciclo do pau-brasil, da cana-de-açúcar, do café, da extração madeireira, do ciclo dos grandes projetos que chegaram na Amazônia. Mas também mostramos, como ponto, uma grande aposta, que a ciência e tecnologia têm condições de equacionar a maioria dos problemas que aparecem nesse conflito do desenvolvimento sustentável. Ilustramos muito com a experiência que, a partir da Universidade Federal de Lavras, se desenvolveu no Programa de Assentamento Dirigido do Alto Paranaíba, o PADAP, e de lá, quando na primeira colheita de trigo do Cerrado, com a presença do ministro Paulinelli, eu assisti o presidente Geisel propor que o ministro Paulinelli estendesse a experiência experimental do PADAP para todo o Cerrado brasileiro. E hoje nós vemos que o Cerrado brasileiro é, sem dúvida, o maior celeiro de produção de proteína animal e vegetal do mundo, dentro do modelo de desenvolvimento sustentável. Aí eu faço a descrição.
O livro tem um primeiro capítulo, que é um mini curso de economia ambiental. Depois, em 4 capítulos, as árvores do Brasil, as águas do Brasil, os minérios do Brasil e as terras do Brasil. E, no final, eu faço um balanço de quais são as políticas públicas ambientais mais adequadas para o processo de desenvolvimento sustentável. Em cada momento, eu faço uma atualização do tema. Por exemplo, ao discutir o quinto do ouro, o confisco do quinto do ouro no período colonial, eu discuto a origem do royalty do minério, o CFEM. Ao discutir, por exemplo, o que fazer com os municípios mineradores quando exaurem a mina, eu discuto a experiência de Itabira e de Parauapebas. Então, é um livro assim, que tem assim, o passado iluminando o presente e projetando o futuro. É um livro feito didaticamente para não especialistas lerem, tanto é que faz um mini curso de economia ambiental no primeiro capítulo. Ele está disponível na internet e eu também faço uma avaliação do comportamento ao longo do tempo das empresas nacionais e multinacionais no Brasil em relação ao meio ambiente. Eu destaco 3 fases nesse processo e identifico alguns problemas que existem até hoje. Basicamente é isso. Gilmar. Convidamos agora o senhor Gilmar Reis para apresentar o livro Geopolítica do Alimento. Bom, eu vou falar bem pouco, eu só quero dizer como que nasceu esse livro. Esse livro nasceu mais ou menos uns 3 anos atrás, fruto de um projeto de pesquisa liderado pelo pesquisador Pedro Abel, lá na Embrapa, sobre comércio internacional. Nesse projeto, a gente viu que várias questões fundamentais para a inserção do Brasil como provedor mundial de alimentos não estavam sendo estudadas com a devida atenção. E daí nasceu essa concepção de fazer esse livro. A gente fez umas 2 reuniões com mais de 40 autores. A gente decidiu quais temas que seriam mais interessantes para incluir no livro. E convidamos as pessoas que a gente achava que podiam dar uma contribuição significativa. Vocês podem ver que, além da Embrapa, estão representados no livro autores da Fundação Getúlio Vargas, do IPEA, das principais universidades brasileiras, a GPS, o grupo do Cone Sul, enfim. E o que a gente tentou fazer é dar um panorama amplo de temas que são estratégicos para o Brasil continuar sendo um importante exportador mundial de alimentos. Não precisa falar da importância que tem esse tema hoje para o Brasil e como que ele é estratégico para o futuro da agricultura do Brasil. Ele já está disponível na internet desde a semana passada. E, bom, é a contribuição que a Embrapa e os parceiros podem dar para o futuro da agricultura brasileira. Obrigado. Convidamos agora o senhor Evaldo Vilela para fazer a apresentação do livro Biomas e Agricultura, Oportunidades e Desafios. Bom dia. Não poderia deixar de cumprimentar a nossa ministra, Tereza Cristina, o nosso professor Alisson Paulinelli, Eliseu, também que está aqui conosco. Em nome deles, cumprimentar a todos, assim, de uma maneira bastante rápida, mas muito importante lembrar essas figuras, esses ícones que nos orientam no dia a dia. Bom, o livro ele é fruto de um trabalho da Academia Brasileira de Ciências, que desde 1916, né, vem trabalhando em prol de estudos que podem ajudar o Brasil a se desenvolver. E foi feito um trabalho, ano passado, projeto de ciência para o Brasil. Nós achamos na academia que falta ciência, muitas vezes, no que nós fazemos no Brasil, e a ciência tem valores que podem auxiliar muito o desenvolvimento social e econômico do país. Esse livro foi feito, já está disponível, inclusive como e-book, na página da Academia Brasileira de Ciências. Mas, no caso das ciências agrárias, o volume de trabalho que nós recebemos, a empolgação dos nossos autores foi muito grande. Então, o volume de dados, o volume de
informações, de textos que nós conseguimos sobre o projeto de ciência para as agrárias no Brasil foi muito grande. E nós falamos, não, espera aí, nós temos que fazer uma continuidade. Então nós fizemos esse livro, que se chama Biomas e Agricultura, Oportunidades e Desafios, e foi muito interessante, muito rico, porque o mesmo aconteceu com a área ambiental. Eles estavam com um volume muito grande de textos e que não cabiam mais no livro Um Projeto Ciência para o Brasil, que ficou bastante grande, porque envolveu todas as áreas do conhecimento, né? Então, nós nos ligamos através do Geraldo Wilson Fernandes, Geraldinho, muitos conhecem, da área ambiental, é um grande cientista também da Academia Brasileira de Ciências. E o Geraldinho, então, juntou a força de trabalho dele e nós juntamos a força de trabalho das ciências agrárias. E aí o Calegaro, que muitos conhecem, ajudou muito, né? Ele tem uma capacidade muito grande de trabalho. E nós fizemos uma junção, de maneira que o livro oferece a oportunidade para aquelas pessoas que querem contribuir realmente para o desenvolvimento da agricultura sustentável, que eles possam ler o que os cientistas ligados às ciências agrárias, com a preocupação ambiental, o que eles indicam que o Brasil precisa fazer, né? A orientação que eles dão. E no mesmo livro, o leitor vai encontrar o pensamento daqueles cientistas ambientalistas, aqueles que estão cuidando da questão da preservação, da conservação, de maneira que é muito fácil, relativamente fácil, perceber que nós temos que trabalhar muito os limites dos biomas com a ajuda da ciência para que nós possamos ter um futuro mais sustentável. Esse é o enfoque do livro. Aqueles que conseguirem passar por todo o livro vai chegar ao final a essa conclusão. A gente ficou muito feliz, a academia ficou muito feliz e, obviamente, a FAPEMIG também, lá em Minas Gerais, aprovou um aporte de recurso para que nós pudéssemos fazer esse trabalho. E nós recomendamos, nós temos poucos exemplares em papel, né? É um livro extenso também, mas ele está disponível em e-book e nós vamos pegar todos os endereços aqui depois para mandar também a versão, o link, para que vocês possam acessá-lo na internet. Muito obrigado ao Fórum do Futuro pela oportunidade de lançar esse livro aqui, né, e a presença de vocês. E, por favor, divulguem, porque esse é um tema que está na pauta do Brasil. A questão dos limites dos biomas. Inclusive, esse livro foi importante a discussão porque ajudou na motivação para a gente fazer o grande projeto hoje, que é Biomas e Agricultura. Muito obrigado. Obrigado, professor Evaldo. Cumprimentando a ministra Tereza, a Daniela, representando o ministro Marcos Pontes, e o ministro Paulo Nery, eu cumprimento a mesa. Eu quero agradecer, em primeiro lugar, a oportunidade de através desse livro, o terceiro salto, a história dos brasileiros que fizeram o futuro chegar, de poder ter conhecido de perto brasileiros tão republicanos, tão brilhantes, e de contribuição tão inestimável para o país. Se o livro conseguir permitir compartilhar essa experiência pessoal que eu tenho hoje com os jovens urbanos do país, terá cumprido seu papel. O livro e os vídeos pretendem construir uma ponte entre os avanços da ciência, da agricultura e os valores exigidos pelos jovens de todo o mundo. 90% da população está nas cidades. É com eles que a gente tem que falar. É que temos muito a mostrar nessa composição convergência de valores. Mas temos muito a fazer também. Descobrimos, com a ajuda da equipe do Fórum, representados aqui pelo Paulo Romano, pelo Yoko Hari, pelo pessoal da Planalto que fez os vídeos, o Rodá Cabral e o Pedro Barros, que a Argentina tropical, que a agricultura tropical é uma das três grandes contribuições do Brasil para a agenda civilizatória da humanidade. Não menos que isso. O avião de Santos Dumont, a bossa nova de Tom Jobim e a revolução agroalimentar de Alisson Paulinelli.
são as três grandes contribuições à humanidade feitas pela nossa competência, pela nossa capacidade. Desta vez, o Brasil vai saber cuidar deste patrimônio. Nós precisamos valorizar essa conquista. O primeiro passo talvez seja inovar em comunicação. Falar aos corações e mentes dos jovens de todo o Brasil e do mundo. Isso aí já é um grande passo. Vamos fazer isso com culturas diferentes, entre a ciência, as empresas, os atores locais, no projeto Biomas, mas vamos fazer com afinco, tentando construir uma visão comum entre todos esses parceiros. Muito obrigado a todos. Tenho só um pedido a fazer, pelo adiantado da hora, vocês vão ser provocados com uma pergunta pelo mestre cerimônia. Eu peço que sintetize em 3 minutos cada um, para a gente poder iniciar os debates conforme programado. Muito obrigado, hein? Desculpa tão pouco tempo, mas... Obrigado, senhor Fernando Barros. Aproveitamos este momento para registrar e agradecer a presença das autoridades presentes, aos convidados, e agradecer o carinho e a confiança dos nossos patrocinadores e apoiadores institucionais. Em nome do senhor Marcos Richard Ross, CEO da Bayer na América Latina, senhor Jaime de Oliveira, diretor de Política Regulamentar e Inteligência para a América Latina da Bayer, Emiliano Botelho, presidente da Campo, Companhia de Promoção Agrícola, Carlos Melles, presidente nacional do SEBRAE, que compõe a mesa, senhor Manuel Otero, diretor-geral do IICA. Senhoras e senhores, como dito pelo senhor Fernando Barros, convidamos os senhores da mesa a fazerem uma reflexão síntese em até 3 minutos. O tema a ser tratado será construção colaborativa de uma visão Estado para a pesquisa na área das ciências relacionadas ao setor agroalimentar, urgências e desafios. Ouviremos primeiramente o reitor da Universidade Federal de Viçosa, o senhor Demetrios David da Silva. Bom dia a todos e todas. Prezada ministra, ex-aluna da nossa universidade, é um prazer reencontrá-la. Demais autoridades presentes na mesa. Para nós é uma satisfação muito grande poder participar desse evento e, como muito bem colocado, né, ao longo da apresentação inicial, o Instituto Fora do Futuro tem um papel fundamental nesse processo que foi suscitado aqui, na medida em que ele funciona como um elo de ligação entre a ciência, que é desenvolvida pelas universidades, né, basicamente universidades públicas brasileiras, e por centros de pesquisa como a Embrapa, empresas de pesquisa estaduais e a sociedade. Então, nós temos já muito conhecimento acumulado, mas falta efetivamente disseminar esse conhecimento para que ele possa chegar na ponta do sistema. Temos tido hoje no Ministério da Agricultura uma parceria muito grande, o Ministério tem feito um trabalho belíssimo, um plano safra belíssimo, e nós estamos, enquanto universidades, totalmente abertos para que possamos trabalhar em parceria com cada um dos senhores, visando desenvolvimento de ciência e tecnologia que possam ser aplicáveis e replicáveis em prol da melhoria da nossa sociedade. E é lógico que na área de agricultura, na área de produção de alimentos, a Universidade Federal de Viçosa tem uma história já de 93 anos consolidada ao longo do nosso país, e a minha presença aqui reforça a nossa vontade em trabalhar cada vez mais em parceria com todos os órgãos aqui representados e particularmente com o Instituto Fora do Futuro. Eu vou me limitar a essas questões, já que eu vou participar dos debates na próxima atividade, e certamente nós vamos pontuar algumas questões relativas ao tema. Muito obrigado. Ouviremos agora o representante da Universidade de Lavras, senhor Luiz Roberto Guimarães. Bom dia a todas e a todos. Nossa querida ministra, um prazer estar na sua presença aqui. Em seu nome, eu parabenizo todos a mesa. Em nome do professor Escôfaro, que infelizmente não pôde estar presente, eu saúdo a todos que estão aqui presentes e os que nos estão assistindo pelas redes sociais, que são muitos. É uma, realmente uma oportunidade muito boa da gente estar aqui discutindo esse assunto. Agricultura, sociedade, financiamento. Vou usar a deixa do Fernando. Quando Tom Jobim morreu, a Garota de Ipanema foi a música mais tocada no mundo, né? Hoje, de cada 2 xícaras de café bebida no mundo, uma é Brasil. E se a gente for pegar cada coisa, carne, nós estamos aí todo dia, né? O Brasil é o país que mais tem saldo positivo quando a palavra alimento entra no comércio. Nós não somos o que mais vendemos, mas nós não gastamos com alimento. Então, quando nós fazemos o saldo Brasil, é o país que mais tem saldo
no mundo. Isso é resultado de anos e anos de pesquisa. Os nossos competidores investem um percentual do PIB agrícola em pesquisa para continuarem sendo competitivos muito maior do que o nosso. Nós fizemos bons investimentos, mas a gente entende que a gente tem que continuar, porque a agricultura já mostrou, pelo menos nos últimos 50 anos, que é uma grande alavancadora do desenvolvimento. É um prazer estar aqui junto com várias instituições de pesquisa. Eu sou um membro do fórum e a universidade é uma parceira. Eu entendo que as nossas universidades aqui e a Embrapa estão representando um conjunto de conhecimento, e a gente tem que louvar todas essas que são parceiras aí para desenvolver a pesquisa brasileira e que precisam de continuar tendo esse apoio para que a gente possa alavancar essa atividade que é tão importante para o Brasil. Então, uma vez mais, eu agradeço. Espero que a gente tenha dois dias bastante produtivos. Entendo que vão ser muito produtivos. E a gente vai estar, durante esse período todo, para discutir mais assuntos ligados a essa questão do incentivo a financiamento, à pesquisa, para que essa agricultura brasileira continue trazendo cada vez mais bem-estar e renda para a nossa população, que no final é isso que é importante. Muito obrigado a todos. Ouviremos agora o diretor-geral da Escola Superior de Agricultura, Luiz de Queiroz, Durval Dourado Neto. Bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar a ministra Tereza Cristina, o ministro Marcos Pontes, aqui representado pela Daniela, e o nosso presidente do Fórum do Futuro, Arles Paulinelli. A resposta básica seria simplesmente investir em educação e pesquisa de qualidade para atender as novas demandas, desde sustentabilidade à agricultura 5.0. E o que nós precisamos, de fato, é sistematizar o conhecimento com enfoque holístico. E a gente precisa organizar a informação, sistematizá-la e consisti-la. Então, basicamente, a formação é a condição básica para o desenvolvimento. Para finalizar, já dizia Confúcio, a essência da ciência é a sua aplicação prática, no sentido maior de transformar conhecimento em riqueza para o bem comum de toda a sociedade. Muito obrigado. Tem a palavra agora o diretor executivo de Inovação e Tecnologia da Embrapa, Kleber de Oliveira Soares. Muito bom dia a todos. Quero cumprimentar a nossa ministra Tereza Cristina, o nosso sempre mentor, ministro Alice Paulinelli, e o nosso anfitrião, Hernan Chiriboc. Em nome deles, cumprimentar a todas as autoridades, todos presentes. Eu queria trazer três reflexões para contribuir a esse debate nas seguintes perspectivas. O primeiro, demanda. Segundo, conexão. E terceiro, desafios. Nós temos, em termos de demanda, três grandes desafios no mundo. O primeiro deles é contribuir para o combate à fome da humanidade. Mais de 800 milhões de pessoas passam fome. Segundo é pensarmos em, ao invés de não só exportar alimento, traduzir os nossos volumes de produção de alimentos em nutrientes. E hoje a demanda global é por mais de 200 trilhões de quilocalorias, né, para abastecer esse contingente de pessoas na superfície da Terra. E o terceiro é pensarmos e refletirmos sobre o alimento como experiência, no conceito de terroir, no conceito de satisfação, no conceito de agregação de valor, tanto nutricional quanto econômico. A segunda perspectiva de conexão é nós imaginarmos que só existe um elo para conectar ciência, agricultura e humanidade. Esse elo se chama alimento, que é o tema central desse debate, desse seminário. E a terceira perspectiva, no sentido de desafios, o grande desafio, meu amigo Ademar está ali presente, da Anaté, chama-se levar e traduzir, como diz o Fernando Barros, transbordar esse conhecimento, tudo isso que nós discutimos aqui, para a sociedade como um todo. Se os agricultores brasileiros, os pecuaristas, os produtores de modo geral, adotassem 50% das tecnologias níveis já disponíveis pelo setor agropecuário, pela academia, pela Embrapa, pelas OEPAs, nós daríamos um salto de pelo menos o dobro da nossa produção. Então, são essas três reflexões que eu queria trazer para o nosso debate ao longo desses dois dias. Muito obrigado. Ouviremos agora o presidente do SEBRAE, Carlos Mendes. Bom dia, amigos e amigas. As pessoas do ministro Arthur, da Daniela, que representa aqui
ministro Marcos Pontes, quero cumprimentar todos os companheiros da mesa. Na pessoa do Mário Vilela e do Rui Caldas, que estão fazendo 50 aninhos de formado agora, é o meu abraço dos mais coroinhas, e do Eliseu e do Paulo Haddad, a saudade dessa equipe, que eu nunca saí dela. Obviamente, alguns de nós, eu vejo o Paulo Romano aqui, o Arjo experimentou a vida pública um período, falou, não, fica vocês aí que eu não quero. A Tereza, graças a Deus, veio. O Paulo Romano também achou melhor ficar fora desse processo, que ele é perverso, mas eu resisti 6 mandatos depois de 20 anos de pesquisador, mais 24 de aqui em Brasília, professando essa fé que esses dias o Fernando e o Arts, nós buscando como usar bem o SEBRAE nesse processo todo, a capilaridade do SEBRAE. Ontem nós entregamos o SEBRAE à ministra Tereza no programa Agro Nordeste e tantos outros que a gente pode fazer tão bem. Mas o Fernando falou, Mélio, você deve ser velho mesmo, você está falando de Pipaengue, né? Foi quando o Arisson, nós vivíamos numa ilha estéril e viçosa depois do rompimento da erradicação de café na Zona da Mata e no Espírito Santo. Aquilo era um oásis da universidade e uma ilha de pobreza em volta. Nós começamos a fazer pesquisa naquela época, né, Walter? E o Arisson, já assumindo a Secretaria de Agricultura, e o Alfredão pondo a gente para tirar a amostra de solo nesse cerrado todo, aí nós fomos escolher, e o Paulo lembra aqui, os 100 japoneses para ir lá para o PADAP, lá para o Rio Paranaíba e São Gotardo, do Polo, dentro dessa história toda. O que eu acho que nós fizemos, e o Arte sempre com a batuta nesse conhecimento, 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 ciência, tecnologia, nós vamos vencer os desafios, é continuando investindo no conhecimento. E isso eu acredito, nós acreditamos, e o SEBRAE hoje, que eu tenho a honra de presidi-lo, é um grande instrumento inovador e que pode e deve ser um grande aliado e parceiro de vocês, ou seja, do país. Muito obrigado. Tem a palavra o representante da FAO no Brasil, Rafael Zavala. Bom dia. Vamos ver como meu português e minha leitura rápida está progredindo. Excelentíssima senhora ministra Teresa Cristina, excelentíssimo senhor ministro Alison Paulinelli, excelentíssimo amigo e parceiro Hernán Chiriboga, hospedeiro deste evento, amigos todos de Fórum do Futuro, autoridades presentes e demais convidados, bom dia. Temos desafio pela frente. Para os próximos anos, nossos esforços coletivos devem ser voltados para encontrar melhores formas de produzir nossos alimentos. Para isso, devemos promover uma verdadeira revolução na cadeia produtiva dos alimentos sustentada no investimento em pesquisa. Uma das apostas para alavancar essa transformação é a bioeconomia. A bioeconomia se torna uma grande oportunidade para a América Latina através do uso intensivo de conhecimento sobre os recursos, os processos e os princípios biológicos para a produção sustentável de bens e serviços em todos os setores da economia. A América Latina é dona de 50% da biodiversidade mundial conhecida. Diante do desafio, o Brasil surge como exemplo para os demais países. O setor de pesquisa agropecuária brasileira, liderado pela Embrapa, recebe enorme respaldo institucional através de instâncias como o Ministério de Agricultura e o Ministério de Ciência e Tecnologia. Não deixando de enfatizar a importância do apoio do setor público à pesquisa e à inovação na agropecuária e na biodiversidade, outra linha de ação a ser tomada passa por atrair uma maior participação do setor privado para a transformação pretendida. A FAO, engajada na missão de transformar os sistemas de inovação agrícola de seus países membros, encontra no Brasil de seus principais aliados.
ao compartilhar sua experiência na consolidação da pesquisa agropecuária e no desenvolvimento do sector da bioeconomia, o país cumpre um papel crucial ao nos prepararmos para o futuro. Muito obrigado pela sua atenção e um excelente evento para todas e todos. Tem a palavra o representante no Brasil do Instituto Interamericano de Cooperação para a Agricultura, Hernán Chiriboga. Bom dia com todos e com todas. Eu gostaria de agradecer a presença de nossa líder, a ministra Teresa Cristina, aqui, de nosso líder e ministro Alisson Paulinelli, e em seu nome a toda esta prestigiada mesa aqui na Casa da Agricultura e da Vida Rural das Américas. Eu produzia batatas, era agricultor no Equador e produzia batatas, e quando o saco de batatas estava cheio, se fala tusuchi, é uma palavra indígena, e quando se fala tusuchi, pegam as orelhas do saco e se mexe, e ainda cabem 4 ou 5 libras de batatas adicionais. Assim que agora, nesta mesa, tivemos que fazer tusuchi, foi uma mesa prestigiada demais, então fizemos um pouco de tusuchi e todos estamos aqui conseguindo falar com vocês. Se eu teria que falar de um reto somente, seria como tornar o campo mais atrativo para que a juventude fique e melhor volte para o campo. É um reto de todas as lideranças. O campo está ficando com cabeças mais brancas e isso é preocupante. A juventude se engana pelas luzes das cidades e saem muitos jovens capazes a não ter oportunidades nas cidades ou a ter oportunidades, mas o nosso papel como líderes do sector rural é tornar o campo mais atrativo para a juventude. E temos uma definição de jovem, que eu falava com o ministro Paulinelli agora mais cedo. Jovem é quem tem mais projetos do que lembranças. E aqui em Alisson temos um jovem, com muito, mirando para o futuro, falando desse terceiro pacto, escrevendo livros e juntando tanta liderança aqui neste evento e em muitos outros mais. Assim que é um reto grande como tornar o campo mais atrativo. Eu não me vou alongar muito, mas eu sempre gosto de lembrar que quando minha filha aprendia a falar, ela tinha um ano e meio, eu perguntava ou alguém perguntava qual é seu nome e ela respondia mariachiriboga.com. E essa nova geração, eles vêm com um chip diferente e temos que tornar nosso campo em uma agricultura 4.0, com aplicativos, com drones, atrativo para a juventude. Esse é um reto de todos e é um reto que estamos caminhando e temos que encontrar a forma de tornar ainda o campo mais sexy para a juventude. E gostaria de lembrar a todos vocês que a agricultura é muito, muito importante 3 vezes ao dia. E muito obrigado a todos por a sua presença. Ouviremos agora o diretor de cooperação institucional do CNPq, Wilson Rosa de Almeida. Bom dia a todas e a todos. Gostaria de saudar nossa excelentíssima ministra Teresa Cristina e também a representante aqui da Daniela, do MCTIC, a qual o CNPq é vinculado, na pessoa das quais eu saúdo toda a mesa aqui presente, saúdo a todos os que vieram nos prestigiar, e aos nossos colegas do CNPq também presentes na audiência. Gostaria de agradecer o convite especial feito pelo nosso excelentíssimo ex-ministro da Agricultura, Alisson Paulinelli, para que o CNPq viesse aqui prestigiar o evento e mostrar de que maneira pode participar, da maneira em resposta à pergunta que foi colocada. O nosso presidente do CNPq não pôde estar presente hoje, ele se planejou, agendou para estar aqui, mas de última hora ontem foi chamado para participar de um outro evento que foi antecipado lá no MCTIC, por isso também a Daniela está aqui, o nosso ministro do MCTIC também gostaria de estar presente neste importante fórum. Essa iniciativa, então, de organizar e colocar todos aqui em prol de uma mesma temática, dessa importante temática, alimento e sociedade,
neste seminário, organizado pelo Fórum do Futuro. Essa é uma temática que eu digo que ela é eternamente atual. Sempre foi no passado, há séculos, desde a existência da humanidade, atualmente, e não há nenhum indício que diga que não deixará de ser altamente relevante para os próximos séculos. Enquanto existir o ser humano, alimento e sociedade será um tema altamente prioritário. E o CNPq, tendo como na sua missão fomentar a pesquisa científica, tecnológica e de inovação, está plenamente alinhado com essa temática. Atualmente, nós temos inúmeros projetos, programas em andamento, sem falar dos que já foram executados no passado, que estão relacionados com essa temática. Eu poderia, inclusive, citar mais especificamente grandes programas, como, por exemplo, os Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia. O professor Evaldo Vilela nos prestigiou na semana passada, num grande evento de avaliação aqui em Brasília. E eu pude pensar desses INCTs, como assim os chamamos, que são redes de pesquisadores em todo o Brasil. Cada um desses INCTs englobam centenas de pesquisadores em torno de diversas temáticas de alto interesse para a sociedade, são 105 no total, e eu pude listar pelo menos 8 que estão diretamente relacionados com essa temática de alimento e sociedade. Então, são programas, grandes programas, que já estão em andamento hoje, associados a essa temática. Podemos fazer muito mais? Podemos, sim. E, em função da sua missão, em função dos seus objetivos, o CNPq está disposto para continuar, nos próximos séculos, a atuar nessas áreas em parceria com todas as instituições aqui presentes. Então, coloco à disposição o CNPq para que nós possamos conversar juntos e delinearmos novos programas, projetos e iniciativas em pesquisa científica, tecnológica e de inovação para o Brasil. Obrigado. Ouviremos agora o coordenador científico do Fórum do Futuro e presidente do Conselho Nacional das Fundações Estaduais de Amparo à Pesquisa, Evaldo Vilela. Novamente, bom dia, cumprimentando a todos, mas enfatizando, complementando o que foi dito aqui, eu gostaria de enfatizar o papel do Fórum do Futuro. Nós estamos vendo o tanto que nós já evoluímos, o tanto que nós já fizemos, o tanto que precisa ser feito, e o Fórum hoje ele reúne aqui a presença da nossa ministra, que tem feito um trabalho espetacular junto ao Ministério, junto ao governo, né? E também os nossos ícones, como já foram ditos, aqueles que nos orientam, e as instituições, estão aqui as universidades federais, que estão mais voltadas para a questão agrária, para o desenvolvimento agrícola do país. Nós temos aqui o SEBRAE hoje muito mais dinâmico com o Carlos Melles, que tem feito um trabalho num momento muito importante para o SEBRAE, para todo o Sistema S, né? Esse momento de realmente se aproximar da juventude, trazer mais protagonismo para os nossos jovens. E as instituições internacionais que estão aqui representadas, as empresas que estão aqui também presentes, são muitas, e nós somos muitos, né? Por isso eu estou falando de uma maneira mais geral. O CNPq aqui do meu lado, um grande parceiro sempre foi, o Ministério da Ciência e Tecnologia, Telecomunicações e Comunicação, né? E Inovação, aqui representado pela Daniela. Enfim, o Fórum, a fortaleza do Fórum é exatamente fazer o que temos feito pouco, que é juntar pessoas, juntar instituições, conectar pessoas e instituições em prol de um desenvolvimento sustentável. Esse é o papel que temos feito e que tem sido muito exitoso, mas que precisa andar a passos mais largos. E aqui, hoje, nós aproveitamos para enfatizar essa capacidade do Fórum de conectar pessoas, de formar redes, a rede do conhecimento, né, em prol da transferência, do transbordamento da ciência que nós fazemos nas universidades, da Embrapa, nas instituições estaduais de pesquisa, para a sociedade. Esse não é um trabalho fácil, é um trabalho que é muito, muito difícil no sentido de que
é mais fácil cada um ficar na sua caixinha, né? Cada um se acomodar no seu projeto, naquilo que ele faz, mas sem o coletivo nós não vamos avançar. O mundo se tornou muito mais complexo, nós temos muito mais transformações por vir, né? Nós temos, como foi falado aqui, um déficit muito grande de oportunidade para os nossos jovens, no campo, então, nem se fala, né? Nós temos um déficit educacional, nós temos muitos desafios pela frente, mas nós estamos cumprindo a nossa tarefa, é tanto que estamos aqui hoje, tão prestigiados com a presença de tanta gente que faz acontecer, que faz o futuro desse país, e a nossa mensagem é essa, de que nós precisamos construir mais coletivamente, senão nós não vamos conseguir dar o passo que o Brasil precisa. E o Fórum, a sua capacidade não é de mãos, simplesmente, não é de fazer diretamente, mas é a sua capacidade de juntar pessoas, conectar ideias, alavancar, já fizemos muito isso, inclusive com jovens, né? Com as startups, com a continuidade de trabalhos acadêmicos que precisam chegar ao campo. Já fizemos, estamos fazendo e vamos fazer mais, mas dependemos desse trabalho, dessa compreensão de que o coletivo, né, a capacidade de formarmos redes, como foi o Wilson disse, os INCTs são emblemáticos para nós, deu certo, são redes de pesquisa que deram certo, né, e prometem muito mais ainda, só o caso da Zika, por exemplo, que foi um caso espetacular, que um INCT conseguiu, pela rede de competências, né, por reunir várias instituições em torno de um objetivo científico, mas com aplicação prática, né? A gente segue muito aquela ideia de Pasteur de que existe ciência e também existe ciência aplicada. Nós temos que trabalhar exatamente com a aplicação dos conhecimentos e o fórum é exatamente um ambiente, uma possibilidade para fazer isso. Terminando, só uma coisa que me ocorre muito claramente, que nós podemos fazer isso, nós fazemos isso com governos, porque nós somos independentes, não temos bandeiras, senão a bandeira da ciência e da sustentabilidade, mas nós podemos fazer isso muito mais com apoio, muitas vezes, de empresas que, nesse momento, procuram ajudar o caminho da sustentabilidade, que é o caminho que nós temos que percorrer. E o fórum se coloca como uma possibilidade de juntar objetivos e fazer entregas em prol da sustentabilidade da agricultura, da produção de alimentos no Brasil. Muito obrigado. Neste momento, convidamos a todos a assistirem a fala em vídeo do conselheiro do Fórum do Futuro e ex-ministro da Agricultura, Roberto Rodrigues. Oi, gente. Há uma clara demanda global por alimentos, traduzida em vários estudos recentes, um dos quais do USDA, que é o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, nosso maior concorrente no comércio mundial agrícola. O USDA diz o seguinte: em 10 anos, a oferta mundial de alimentos precisa crescer 20% para que haja comida para todo mundo no planeta inteiro e, portanto, para que haja paz. Não há paz onde houver fome. Mas, diz o USDA, para que o mundo cresça 20% em 10 anos, o Brasil tem que crescer 41%. Ou seja, há uma demanda de fora para dentro, inédita para nós, que nos pede aumente a produção de alimentos em 41% para que o mundo aumente em 20% durante 10 anos para que haja paz universal. É um baita desafio. Esse desafio é possível ser resolvido, mas depende fundamentalmente de algumas coisas. Logística e estrutura, uma política agrícola que garanta renda ao produtor, sobretudo com o seguro rural, mas principalmente depende de pesquisa, inovação tecnológica, de avanços que reduzam custos e aumentem a produtividade, para garantir a estabilidade da produção agrícola do país inteirinho. Então, é fundamental investir em pesquisa. Nós estamos ficando um pouco para trás nesse processo.
perdemos um pouco de espaço. É preciso investir muito mais recursos, colocar gente nessa área e também algumas áreas mais objetivas. Por exemplo, nós somos exportadores campeões em café, em açúcar, suco de laranja, em carnes em geral e na cadeia produtiva da soja. Estamos indo bem no milho, estamos indo bem na carne suína, mas não somos nada em produtos lácteos, por exemplo. Queijos, iogurte, somos nada na área láctea. Somos nada em pescado. Nós temos mais de 8 mil quilômetros de costa marítima e temos o maior volume de água doce do mundo. Podemos fazer uma grande produção de pescado para o mundo inteiro. Praticamente não participamos do mercado mundial de frutas. No Chile é muito maior do que nós, um país muito pequenininho. Então falta pesquisa que permita a esses produtos, entre outros, amendoim, sorgo, etc., serem produzidos mais volumosamente e com mais sustentabilidade. Porque a sustentabilidade hoje é sinônimo de competitividade. Ou se produz sustentavelmente ou não se vai competir no mercado global. Caríssima ministra, escrevemos um discurso sobre a reunião de hoje e as nossas expectativas. Mas eu sei da limitação do seu tempo. Então, em vez de ler, eu vou fazer uma breve apresentação de por que estamos aqui reunidos hoje. Quero agradecer, na figura da Daniela, o nosso ministro da Ciência e Tecnologia, e todos os outros órgãos aqui presentes, especialmente as nossas universidades, a Embrapa, as outras instituições. E gostaria de, desta vez, ministra, anunciar à senhora uma novidade. Começamos a conversar com a iniciativa privada. Aqui estão representantes de empresas que não são novatas. Já fizeram muito pelo país. Se interessaram pelo tema, e eu agradeço aqui, de forma penhorada, a Bayer, com a qual estamos estabelecendo o primeiro diálogo da participação da iniciativa privada neste projeto de integração, onde pretendemos, junto com o governo, oferecer ao país as soluções imediatas, firmes que ele precisa. Quero agradecer também a presença do Grupo Vision. A presença aqui para nós do Amaury Júnior, que está junto conosco. É outro grupo que já tem feito, há longos anos, investimentos privados no Brasil. E o entusiasmo dele por essa iniciativa nos dá a confiança que, além de empresas tradicionais, os investidores estão dispostos a nos ajudar nessa tarefa de mostrar que a agricultura tropical resolve o problema do mundo. Portanto, ministra, eu vou lhe passar o meu discurso e vou colocar o outro para os outros na nossa comunicação atualizada. E quero dizer que a nossa expectativa, ministra, especialmente depois que a senhora ainda há pouco me afiançou, que pessoalmente a senhora vai selecionar as empresas que a senhora quer conversar. Eu quero ir na frente, mostrar qual é o projeto e trazê-los em conjunto para que a senhora possa, com eles, discutir a solução. A participação deles é fundamental na fase em que o Brasil vive. É uma mudança que estamos tendo. Eu e Eliseu, aqui presente, somos os menos jovens do grupo. Vivemos juntos uma etapa importante para o Brasil. Especialmente ele me ajudou demais na credibilidade da juventude brasileira, no treinamento dela e a resposta que ela deu em tão pouco tempo.
pouco tempo ao Brasil. Temos de dar um novo salto. E entendemos que agora, mais do que nunca, precisamos nos integrar, todas as instituições que compreendem isso, para que os resultados sejam rápidos e objetivos, para que o Brasil consiga atender a essa expectativa mundial que recai sobre nós. Eu costumo dizer que Deus é brasileiro. Diz que o Papa é argentino, mas Deus é brasileiro. A mudança de hábito alimentar que está havendo no mundo, e a senhora que viaja muito, deve estar notando isso com muita clareza. O mundo hoje, especialmente os jovens, querem conversar sobre alimentos saudáveis. É a agricultura verde que está vindo aí, ministra. A chamada agricultura biológica, tão em moda. Essa primeira agricultura que nós criamos no Brasil, com a ajuda de todos, ela se localizou muito nas commodities. E commodities, há um fato que é inexorável. Ou tem o produto em ótima qualidade, a preço competitivo e com constância de oferta, ou não se disputa mercado. A agricultura verde é diferente. Deus nos deu uma estufa permanente de 12 meses para que nós possamos atender a essa nova demanda. Se formos criticados que dos 5 milhões e 200 mil proprietários brasileiros do setor rural só conseguimos integrar ao processo produtivo hoje cerca de 840 mil produtores, e já fizemos esse primeiro grande salto, abre-nos agora uma oportunidade ímpar, que é de entrar na busca do mercado. Não há agricultura sem mercado. No mercado novo que surge da agricultura sustentável, da agricultura sob o ponto de vista de atendimento das necessidades humanas, saudável. Essa agricultura exige mão de obra. Não vamos poder resolver como as máquinas de algodão que substituem 500, 600 colhedores de algodão de uma só vez. Essa agricultura tem que levar o carinho, o manejo, a presença da mão de obra. E ela pode recuperar muito deste contingente que ainda está fora do processo produtivo, fazendo uma agricultura extrativa, que é degradante para nós. E eu quero chamar a atenção que não são só os pequenos agricultores, não. Tem muitos médios e grandes produtores fazendo agricultura extrativa e degradando as nossas condições. Eles podem recuperar, sim. Existindo o mercado que hoje nós já começamos a ver, abre-se ao Brasil agora, nesse terceiro salto, uma oportunidade ímpar para que nós façamos as correções e possamos realmente nos tornar um país desenvolvido em agricultura, onde todos participem, onde haja uma verdadeira integração social. Eu estou chamando a atenção para isto porque acredito nela. E acredito mais, ministra. Estou vendo que o Brasil está mudando, e para melhor. E sei que esta mudança precisa de lideranças. E eu gostaria de mais uma vez repetir a confiança que nós temos na sua liderança. Está em suas mãos. O fórum é apenas um instrumento para lhe ajudar. Nós ajudaremos enquanto a senhora necessitar. Não vamos lhe atrapalhar. Ao contrário, queremos que a senhora tenha o êxito que o Brasil precisa. Esse terceiro salto vai depender da nossa juventude, que nós já acreditamos há 40 anos atrás e que fez um feito. Agora, ministra, essa juventude não é só a que estudou, que é preparada.
é a sociedade jovem que questiona o que fizemos até agora. E ela precisa de vir e participar conosco. As empresas que estão aqui, sabemos da preocupação delas com isso. Vamos integrá-las a esse processo. Estou esperando a sua listagem, porque eu quero ser, enquanto a senhora tiver confiança, o seu agente e prepararmos uma discussão bem objetiva para a senhora mostrar quais são as saídas que nós precisamos para resolver esses problemas. Muito obrigado. Ouviremos agora a senhora Débora Freitas, representando o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Bom dia a todos. Cumprimentando toda a mesa aqui. É com muito prazer que a gente recebeu o convite. Infelizmente, o ministro, por outros compromissos, não pôde vir. E eu vim aqui hoje no intuito de apresentar uma nova secretaria que foi criada no Ministério, que é a Secretaria de Tecnologias Aplicadas, que, ao nosso ver, existe muita pesquisa, muito desenvolvimento, e isso não é passado, às vezes, para todo mundo. Nem todos conhecem o que nós temos de tecnologia e de ciência no país. Então, nós estamos juntando esses feitos todos para tentar passar isso para a nossa população, entregar à sociedade tudo o que nós temos feito no país. A questão da dessalinização da água está conosco, e para toda essa questão da agricultura, segurança alimentar, a água é o principal fator. Então, nós estamos aqui para colocar o Ministério da Ciência e Tecnologia à disposição, a Secretaria de Tecnologias Aplicadas, para parcerias com as universidades, com os nossos institutos, onde nós já temos várias pesquisas e tecnologias para nós, em parceria e na coletividade, podermos aplicar isso em prol de toda a sociedade. E a fixação do jovem no campo é uma das nossas prioridades. Que nós fizemos até, nós temos uma questão de tecnologias sociais, né, e fizemos um chamamento com o CNPq, e dentro de todos os projetos que foram classificados, nós encontramos apenas um para a fixação do jovem no campo. E isso, em vez de nós ficarmos só com o nome da sua filha, .com, nós temos que botar .com.br, que é para ficar no Brasil e podermos desenvolver tudo isso. Tá? Muito obrigada. Ouviremos agora a ministra de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina. Bom dia a todos. Eu vou descer aqui, que aí eu posso olhar para todo mundo. Falar por último é muito ruim, porque todo mundo já falou tudo que a gente precisava falar. E, principalmente, nessa plateia, ministro Alisson, de mentes brilhantes e de pessoas que estão aqui interessadas em prestar serviço ao seu país. Doutor Alisson podia estar em casa, né, doutor Eliseu também, curtindo a família, e estão trabalhando pelo nosso país. Então, em seus nomes, eu gostaria de cumprimentar a todos. Também gostaria de fazer uma brincadeira aqui, Débora. Sempre me chamam, nós chamamos ela de Daniela o tempo todo aqui hoje de manhã, e ela é Débora. Mas que, Débora, nós precisamos também incluir as mulheres do campo, né? Essas mulheres são importantíssimas, tanto quanto os jovens, né? Porque a mulher ficando no campo, o filho acaba também ficando. E hoje a gente tem muitas pequenas propriedades, e as grandes mais ainda, em que a mulher vai embora para a cidade, né? E ficam lá só os homens trabalhando. Então, achar uma atividade atrativa, principalmente para as pequenas produtoras rurais, é muito importante. Ontem o Mery já não está mais aqui, teve que sair também rapidamente por uma emergência de agenda, mas conversávamos sobre o artesanato, como ele é importante, para principalmente no Nordeste, porque ontem nós falamos do agro-nordeste, da fixação dessa mulher no campo. E do jovem. A conectividade, e nós criamos um grupo de trabalho interministerial com o MCTIC para tratar desse assunto
tão urgente para o Brasil, principalmente porque nós precisamos levar a tecnologia a esses mais de 5 milhões e 400 mil produtores rurais no Brasil, principalmente os pequenos, e com isso eu tenho certeza que os jovens poderão, poderá ser um atrativo para essa juventude ficar no campo e ajudar a rejuvenescer esse setor que realmente está ficando, como a maioria de nós aqui, com a cabeça branca. É que eu pinto. Então, dizer para vocês também que aqui nessa mesa, Viçosa está em maioria, viu, ministro Alisson? Quero aqui cumprimentar de maneira muito especial o reitor da minha universidade. Mas deixar um desafio aqui para vocês. Eu acho que todo mundo aqui falou de temas importantíssimos. O ministro Alisson, desde que eu entrei no Ministério no começo desse ano, que nós falamos sobre o Fórum do Futuro, como fazer essa integração entre universidades, entre a nossa Embrapa, enfim, entre todo mundo que possa ajudar em rede, trabalhando em rede, que eu acho que a maneira é que nós vamos, principalmente nesse país, esse Brasilzão que nós temos aí, continental, e com diferenças tão gritantes, inclusive na nossa agricultura. Nós estamos aqui falando do terceiro salto, mas nós temos gente ainda que está lá atrás, no início, no zero, não fez salto nenhum. E nós precisamos colocar essas pessoas no setor produtivo. Tem me tirado o sono, muitas vezes, quando eu penso na agricultura brasileira, agricultura empresarial, na agricultura de baixo carbono, na agricultura sustentável, que nós temos aí exemplos maravilhosos no nosso país, que nós somos exemplos, mas estamos perdendo, Paulo, a guerra da comunicação, nós precisamos nos comunicar melhor, e dizer para vocês que eu perco o sono, porque como é que nós vamos levar todo esse conhecimento, toda essa ciência aplicada, como é que nós vamos fazer as escolhas para que essas pessoas que ainda estão nessa agricultura lá do século passado, como é que elas vão fazer esse primeiro salto? Como é que nós vamos tirá-los da pobreza? Como é que nós vamos dar dignidade? E aí, se nós conseguirmos esse feito, com certeza, nós vamos levar o jovem, nós vamos deixar todas essas pessoas naquilo que o Brasil e o brasileiro quer. A gente ser justo, a gente levar esse conhecimento e trazer para essas pessoas um pouco de esperança. Porque eu tenho ido a alguns lugares onde a gente não vê nem esperança mais. Então, eu aqui com tantas mentes brilhantes, tantos pensadores, nós temos que pensar assim, nós temos que estar à frente para poder trazer inovação, a gente tem que pensar estrategicamente. O mundo é muito rápido hoje, o mundo, enquanto nós estamos aqui, estão muitas coisas acontecendo e que, às vezes, a gente tem que correr atrás, que a gente não consegue estar à frente. Então, nós temos que ter essas pessoas que pensem o futuro, que planejem, mas também nós precisamos achar essas soluções que já passaram da hora de acontecer. Então, eu quero colocar aqui para vocês, muito rapidamente, três eixos que o Ministério da Agricultura está se dedicando de maneira muito firme e com muita dedicação. Primeiro, regularização fundiária. Se nós não resolvermos esse problema no nosso país, é muito difícil muitos dos nossos projetos saírem do papel. Podem até sair, mas eles não sairão de uma maneira justa e não será como nós precisamos. Então, regularização fundiária. E não é só para a Amazônia, é regularização fundiária para o Brasil todo. Tem regiões aí tão... A gente fala muito na Amazônia, mas tem regiões aí, como a Caatinga, como o Nordeste brasileiro, que temos problemas enormes ainda, desafios nesse quesito, aí, nesse assunto de regularização fundiária. Depois, nós temos que tratar da agricultura 4.0, sim, que aí nós temos que pensar para frente. É o salto do futuro, é o que o nosso país pode contribuir aí para o mundo. E vivemos um desafio, porque o mundo precisa de alimento, como disse o Kleber aqui, temos 800 milhões de pessoas que passam fome ainda, e como é que a gente vai produzir se existe um desafio e uma guerra, como produzir, como melhor produzir.
Nós precisamos achar esse caminho, e esse caminho, eu acho que o Brasil é exemplo para isso. Nós precisamos diversificar e democratizar mais esses programas que o Brasil tão bem faz, como o projeto ABC, que eu acabei de ir ao Banco Mundial e ao BID, mostrar que é um sucesso. Mas não adianta a gente ficar em 100 mil produtores, 200 mil produtores. Nós precisamos universalizar o máximo esse tipo de programa, com crédito, tecnologia, assistência técnica. E aí eu queria falar, alguém aqui também falou em assistência técnica. Se o Brasil, o governo brasileiro, e é o que eu venho brigando, junto com outros atores, o Sistema S entrou agora nessa batalha conosco, mas nós precisamos de mais gente para nos ajudar, a OCB também está entrando nessa batalha, é de levar assistência, a capacitação a quem vai dar essa assistência técnica e assistência técnica aos pequenos produtores. Eu acho que esse é o nosso caminho. Nós não temos muito que inventar a roda hoje nesse assunto. Nós temos que ter gente pensando o futuro, fazendo pesquisa, a Embrapa cada vez mais fortalecida, as universidades também, trabalhando todos sem vaidade, trabalhando por um Brasil que precisa da nossa colaboração. Então, eu parabenizo o senhor, doutor Alisson, meu ministro eterno, para dizer ao senhor da minha inspiração quando eu vejo o senhor batalhando, brigando, juntando gente para que a gente pense o futuro do Brasil, o presente e o futuro do Brasil. Quero agradecer a todos vocês, Bayer, grandes parceiros da agricultura brasileira. Nós precisamos muito da colaboração de vocês e de outras empresas que possam vir a nos ajudar. Muito obrigado. Tenham todos aí um ótimo seminário. Quero fazer uma informação operacional aqui. Eu gostaria de recomendar que vocês da mesa guardem esse livro com uma preciosidade, porque ele é único. Ontem à noite nós soubemos que a gráfica rodou com alguns problemas a primeira parte do livro. Então ele já está sendo rodado novamente, e esses exemplares vocês vão lembrar de lembrança, mas por favor, só é fake news, tá? Guardem na estante. E para dizer, por fim, o seguinte, esse segmento de sociedade, com a ajuda de vocês, das agências do governo, das empresas, a gente sonha em fazer uma segunda edição em Roma, em maio do ano que vem. Já levamos esse assunto ao representante da FAO. E a ideia é chegarmos unidos de estudos e codificadores, em inglês, levando à frente da ciência brasileira, mostrando o quanto vocês fizeram pela saúde, pela democratização do alimento, o quanto vocês representaram para a sociedade brasileira e do mundo como um todo. Nós sonhamos em fazer isso, é o Alimento da Sociedade 2, Maio, Roma. Muito obrigado. Eu queria quebrar o protocolo e agradecer muito o IICA, que é o nosso aqui anfitrião hoje, um parceiro fenomenal do Ministério da Agricultura, a FAO, enfim, vocês que tanto ajudam o Brasil. Muito obrigado. Eu esqueci de mencionar pela pressa, eu estou com uma agenda super urgente lá, é orçamento, estão me chamando aqui, eu preciso ir, senão nós vamos ficar sem dinheiro. Um grande abraço a vocês. Muito obrigada.